amores! Bem-vindos ao nosso canal Imagine Só. E dando continuidade aos encantos natalinos, hoje nós vamos confeccionar uma lareira de Natal com caixa de papelão, material praticamente tudo reciclável. Algumas coisas que eu tenho aqui em casa vou utilizar na lareira, quase que não sai, lareira. Espero que vocês gostem, tá? Vamos lá? E se você gosta desse tipo de vídeo, se você ama o Natal assim como eu, compartilha com os amigos, se inscreve no nosso canal, deixa seu comentário, ativa o sininho para receber todas as nossas notificações. Para confeccionar a lareira, eu vou utilizar esse papel aqui. Esse papel é o papel contato vermelho. Ele é um papel adesivo e você encontra em qualquer papelaria. Então, o primeiro passo. Sim, outra coisa, além dele ser adesivo, gente, no verso ele vem aqui com os centímetros, que você não vai precisar riscar e vai ser muito fácil de você cortar os tijolinhos. Então a primeira coisa que eu faço, eu corto essa tira aqui. Em seguida eu vou cortando os tijolinhos, que vai ficar assim. O tijolo da nossa lareira, ele é de 6 por 15 centímetros e vai ficar dessa forma. Então, o material que nós vamos utilizar para a nossa lareira: 6 caixas. Essa aqui eu peguei, são caixas de detergente, eu peguei aqui no mercadinho perto da minha casa. Cola quente, fita adesiva. Esse papel aqui, gente, esse papel é um querido, porque ele é um papel adesivo, chama-se papel contato. Além dele ser adesivo, para você manusear, para você trabalhar, ele é muito bom. Vamos utilizar também, eu estou utilizando papel 40, é uma folha grande, que vai ser no primeiro momento, quando você colar as caixinhas, então você vai colocar esse papel aqui. E eu vou dizer uma coisa a vocês, do lixo ao luxo. Isso aqui, a maioria disso aqui é coisa reciclável, vocês vão ver como vai ficar bonito, minha gente. Eu sei que nós estamos num país tropical, que é calor, mas o Natal transforma as pessoas, o Natal transforma a gente, a magia do Natal, eu acho que a gente sente até frio. Vocês vão ver que espaço bonito vai ficar na casa de vocês essa lareira. Vai ser um lugar para fotografia, olha o que eu estou falando. Pronto, gente, vou começar com a base da nossa lareira. Então, a primeira coisa, eu vou colar com cola quente. Agora o que nós vamos fazer? Eu vou colocar a fita adesiva para que a nossa... Só quero falar guirlanda, gente, é porque eu faço muita guirlanda. Eu estudo Natal, com lareira, enfim, toda essa parte. Nós vamos agora colocar a fita adesiva para deixar a nossa lareira ela mais resistente. Então eu gosto de colocar aqui. Aonde eu colei com a cola quente, eu venho com a faca. Vamos agora começar cobrindo as caixas com papel branco. E nossa lareira já está toda revestida, né? Coloquei o papelzinho branco. Então chegou a parte do carinho, da paciência, que é colocarmos os nossos tijolinhos. Então, vai ser o seguinte, né? Aqui está. Essa parte aqui, gente, eu vou colocar o festão. Então eu não vou começar de cima. Eu vou começar daqui colocando os tijolos. Porque depois vocês vão ver no acabamento. Isso aqui tudinho eu vou revestir com festão. Então eu vou começar a partir daqui, certo? Nós vamos colocando, mais ou menos um dedinho, coloca outra. E assim sucessivamente até preenchermos toda a lareira com os tijolinhos.
terminei a base, né, da chaminé. Eu terminei, coloquei os tijolinhos. Então agora o que vai acontecer? A sua criatividade. Eu vou colocar aqui o festão. Não, a princípio eu não falei para vocês desse papel aqui dourado. Eu resolvi colocar. Então assim, gente, vai de cada um. Aí você bota a botinha de Papai Noel, sininho, vai de você. É a sua chaminé, é o seu Natal, é a sua família, vai a sua criatividade. Chama as crianças, que é muito bacana também decorar com as crianças. Eu vou colocar festão, vou colocar algumas botinhas e algumas coisas que estão por aqui, que a ideia vai fluindo e a gente vai decorando a nossa chaminé. Colocamos o papel dourado, né? E agora nós vamos colocar o festão com cola quente, gente. Qual a forma que eu faço para facilitar a minha vida? O festão, ele está todo desorganizado, lógico, mas eu pego essas pontinhas aqui e eu seguro firme no ferro. Você segura firme no ferro e coloca a cola no ferro e vai arrumando. Aqui você tem que demorar um pouquinho para que a cola seque. Essa parte ela demora um pouquinho, né? Você tem que ter paciência, mas tudo requer paciência. E não é nenhum sacrifício, né? É prazeroso. É uma terapia. É isso, gente. Terminamos a nossa lareira. Realmente foi do lixo ao luxo. Espero que vocês tenham gostado. Se criou um novo ambiente aqui na minha casa, com certeza a meninada vai querer tirar muitas fotos. Como eu falei para vocês, estamos num país tropical, mas no Natal tudo se transforma em a magia do Natal. Então a lareira cai muito bem em qualquer parte da casa. Essa vai ficar aqui no meu terraço. Espero que vocês tenham gostado.